Boa tarde, dona Eliane. Boa tarde. Cadê o chapéu bonito que a senhora estava usando ontem? Hoje eu não estou usando chapéu. Hoje que tem sol, não está usando, né? Não estou usando, né? É. Eu usei de manhã que estava capinando, depois... Nada. Coloquei lá no canto lá. Hoje tem muito coco aí para vocês, hein? Hoje tem um bocado de coco para nós descascar. E vai ter mais mão para ajudar? Vai sim, daqui a pouco chega mais gente aí. Chega o resto dos irmãos? Para ajudar, é. Elas não vieram cair nesse cipó aqui, ó. Ó, assunto, o quê? Elas não vieram cair. Ah, é? Teu parente lá, Eliana. Vamos ver como é que é essa história do coco aí agora. Agora é a luta do coco. Mãos na obra agora. Calor, Jesus. Calor, hoje tá gostoso até. Aí ela já ajeita. Vamos começar aqui a luta agora, ó. Tá vendo? Tô vendo. O fogo não vai prestar, tá? Facão molado. Tá sem água. Facão, sem ser o facão molado não presta. Não presta, né? Você passou de casa, parte de dentro de casa, já da sala? Não, não, eu passei, não tava não, tava lá de fora. Fazer tapioca é gostosa, mas não é fácil para fazer, não. Não, né? Não, custa caro. Aí que nem lá em São Paulo a gente fala assim, a rapadura é doce, mas não é mole, mas não. Não é mole, não, é. Tá pensando que em vez de jegue é arroz doce? Escuta, esse coco aí, veio de onde? Vocês compram, é de vocês? Aí eu ganhei. Aqui ele ganhou. Como assim ganhou? Ganha coco assim? Meu irmão que me deu. Ah, o irmão. Meu primo me deu. Saí catando por aí tudo nesse sítio aí. Esse já não presta, ó. Os sem água não tá prestando mesmo, não. Mas e aí, eles dão coco, eles querem alguma coisa de volta ou não? Não. É dado. A gente dá, né? Tapioca. A gente dá sem a gente querer. Dá sem a gente querer. É. Eu vou agir, sempre quando eles dão coco assim, a gente dá tapioca pra eles. Sim, também. É. Dá bolo de Cuba. Mas é legal porque não rola dinheiro daí, né? É. Assim, mas às vezes também eu compro. Quando não tem, tem que comprar, né? Agora mesmo tá, assim, tem muito coco sobrando, né? Uhum. Aí pra não desperdiçar, porque os que dão os cocos, a gente não faz tapioca, né? Aí pra não perder lá no pé, não jogar fora, eles dá pra gente. Dá pra vocês. É, aí a gente vai dar tapioca pra eles. E pra saber se tá bom é como? Diz que tem que ter água dentro, é isso? Tem que ter água. Não, mas tem uns que não tem água, tá bom. Tá bom. Esse mesmo não tem água, mas tá bom. Tá bom. É. Então, mas eu vi que você jogou o primeiro fora já, né? É, que isso daí já tava ruim. E começa a jogar pelo cheiro? Ó, e ele tá com... amarelado? Tá vendo? E um cheirinho de ardido. É, vamos ver. Aí já não presta. É. Ah, tá com cheirinho de ardido. Tá, cheirinho de ardido. Aí já não presta, joga fora. Se colocar na tapioca desse jeito aí, a tapioca estraga. Ah, estraga. Mas isso aqui dá pra comer, não dá? Dá, ele não dá não, porque ele já tá bom não. Tá com gosto ruim de comer. Já fica com gosto ruim já. E cadê o lugar pra colocar água quando tem água aí? Vai falar que vocês vão jogar fora a água. Aqui joga fora, aí quando os meninos chegam, bebe. Ah, aqui tem um menino aqui então, ó. Que menino aqui, ó. Pois é, aí tem vezes que nós põe num copo aí na leiteira. Tem que pôr, né? Aí vai, os meninos vai chegando, vai bebendo, quem querer vai bebendo assim. Porque essa água desse coco maduro é muito boa, né? É bom. Aí você já vai jogando no bacião. Aí já vai jogando na bacia, tem que tirar essa casquinha aqui, ó. E alguém vai ter que tirar isso daí depois, né? Aí um vai descascando aqui, outro já vai tirando essa casca. Porque se deixar essa casca preta, fica preta a goma já, né? Quando rala o coco, fica os pedacinhos pretos, aí já fica feio na goma, o pessoal já acha que é sujeira. Eles não sabem se não é sujeira. É, não sabem. E se ficar na goma, eles acham que é sujeira e já não quer, né? Pois aí... é, mas eu acho que essa casca, ela tem um gostinho bom, né? Tem, é docinha, eu gosto pra comer também. Se eu fosse vender, eu acho que eu ia vender só pra quem comia com a casca. Pois é. Pra não ter que tirar esse negócio aí. Mas aqui se levar assim desse jeito, eles não querem. Até a tapioca, quando a gente tá fazendo, se molhar o beiju e colocar na palha e ficar um abertinho, levar pra feira, chega lá e eles dizem bem aberto. Ah, bem aberto não quer. Eles não querem. Pegou o pau da estrada. Eles falam que não quer não, porque às vezes pode pegar alguma coisa, né? Tá, aí nós enrola direitinho pra não ficar aberta, pra amarrar, pra quando assar não abrir. Aham. Eliana, vamos contar pro povo o que vocês estão abrindo esses cocos aí. É pra fazer o quê? Pra fazer a tapioca e o bolo de puba, né? Esses cocos aqui. Ah, vai fazer bolo de puba também? Vai fazer bolo de puba também. Hoje ou amanhã? Amanhã. Amanhã? É. Ah, é amanhã que é a função. Já lavei a puba hoje de manhã. Já lavou? Lavei. Aí aqui já é pro... pra tapioca e pro bolo de puba. É pros dois. É, pros dois. A puba é o que? É a mandioca que você deixou de molho? De molho. Põe de molho, depois quando ela tá mole, peneira. Na peneira que nós peneira a massa, né? Já peneirou ou não? Já peneirei e já lavei. Já lavou, já tá no ponto de usar. Já tá no ponto de temperar ela pra fazer os bolos. E o bolo vai fazer onde? Aqui também. Aqui? Aqui também. Faz aí no forno, nessa chapa aí. Tempera a massa com manteiga, o coco, o leite de coco para molhar, para ela ficar mole, açúcar, sal. E aí põe na palha, enrola e amarra também com um fio e bota passar. Aqui também. Ah, bota passar dentro da patioba? Dentro da palha de banana. Ah, o bolo de puba é da palha de banana. Na palha de banana, E a tapioca, que é o beiju de goma, que é na palha de patioba. De patioba, tá. Isso aí. Gente, quanta coisa que faz com a mandioca e com o coco, né? Faz muita coisa. E o coco faz cocada, faz doce, né? Faz muita coisa com coco. Faz mingau. Mingau. Aqui a gente faz mingau de milho, mingau de tapioca com coco. Não desperdiça por nada o coco, né? Ontem eu fui lá no seu tio, o seu Geraldo. Ele pegou uns cocos que tava brotando, que tem a massaroca dentro. Tem. Aqui também deve ter também. Deve ter algum assim? Deve ter algum que tem massaroca dentro também. Ó, foi a segunda vez que eu comi, eu gostei muito. Esse meu tá com a massaroca. Tá com a massaroquinha, né? Tá, porque ele tá com esse coisinho aqui, ó. É o broto dele, é a massaroca. E pode ser pra usar com a massaroca, não tem problema não. Não. Só não pode estar ardido. É, só não pode estar ardido. Oi, é Camila ou Pamela? Lorena. É? Lorena, quase que acertei. Aqui é a goma também que a gente faz esse beiju de tapioca, faz na panela também. O beiju na panela. Faz o beiju na panela? Faz o beiju na panela. Ah, um por um daí, né? Tem um primo da gente mesmo que leva pra mulher toda semana lá em Sapirara, que ela compra na mão da gente... Pra fazer na panela. Peneira ela na panela. Ela compra a massa de vocês? Compra a goma aí. A goma. Já a goma já. A goma aí. Aí pega, põe a panela pra esquentar no fogo, depois ela pega, peneira a goma dentro e depois põe o recheio que quiser. Sim. Carne moída, põe ovos, se querer, né? Põe recheio de frango, assim... Desfiado, né? Desfiado pra pôr na coxinha, né? Põe presunto, queijo... Tudo dentro do beiju, vira ele, igual a gente faz o beiju fino aqui, que vira ele, né? Lá eles viram e aí serve. Então, lá em São Paulo isso chama-se tapioca. Tapioca, aqui também. Aqui também? Aqui também, tapioca. Tapioca na panela que eles falam. Ah, aqui tapioca na panela. Tapioca na panela, aí. E aí, Lorena, o que você vai fazer? Você vai ajudar a mãe? Hoje você vai ajudar? Vai tomar água de coco. Ah, eu tô pensando que ela vai tirar a casquinha, mas ela vai tomar água. Ela vai tomar água do coco. Se você tiver precisando de sócio, você me avisa, tá? Vou tomar água. Olha, daqui já tá com a massaroca, tá vendo? Já tá aparecendo. Já tá aparecendo, bem amarelinha. Então, a água quando tá assim, ela fica até bem doce, né? Docinha, ela fica doce. Eu comi a carne também, é gostoso. Fica creminho, né? É. O óleo dela, do coco, já fica mais oleoso, né? É. cada massaroca. Escuta, e vocês não fazem óleo de coco? Faz óleo de coco. Pra vender também não? Quando, não, assim, nós faz pro uso da gente, assim, né? Pro uso, né? É. Aí quando a gente tira o leite aqui de coco que sobra, a gente deixa aquela nata subir, aí depois nós tira a nata e põe pra fritar pra fazer o óleo de coco. Tá. Mas vocês não põem na geladeira? Não. Não precisa? Ela, a nata sobe de qualquer jeito? Só deixar de um dia pra outro. De um dia pra outro já sobe. É. Aí pega uma colher. Pega a colher, tira por cima. E aí bota no fogo. Põe no fogo. Aí rapidinho faz o óleo de coco. Aí quando evapora a água, ficou óleo. Ficou óleo esse. Aí já... Ah, que legal. Aí põe nas garrafinhas, né, o óleo. Eu já vi. Aí nós leva pra feira também, vende. Vende o óleo também. Na feira também. Então, você sabe que a minha esposa, ela consome direto isso aí, né? Por isso que eu tô falando. É. Eu já vi lá em Arraial da Ajuda, a gente fazendo. E ela comprou com urucum. Porque diz que é um bronzeador ótimo. Urucum. É, porque a pele fica bem macia e é natural, né? Óleo de coco com urucum, só. Mais nada. Com urucum eu nunca fiz, não. Então, fica a dica pra você, porque os turistas gostam, viu? É, né? É, quem é mais natureba, assim, gosta, que cuida da saúde, experimente fazer. Ah, vou fazer mesmo uma hora pra ver. Ela comprou, acho que foi em Porto Seguro, e ela queria comprar mais, porque é muito bom. Ela gostou, aprovou, sabe? Aqui a gente, esse dia eu vendi pro homem aí a R$70 um litro de óleo de coco. R$70? Ele natural, né? Sem nada, só o óleo de coco mesmo. Olha, eu não sei, me parece que tá meio barato. Você vendeu barato, né? Tá, né? Eu não sabia o preço, aí ele mas eu acho aí. Que é mais, é. Pois aí perguntou. Olha a massaroca, peraí, mostra aí pra nós. Mostra, olha só que grandona, parece uma cabeça de alho, né? É. Tá linda. Que legal. Tem uns, às vezes, nós tiramos aqui o tamanho do coco. Ah, enche todo o coco? Todinho. Cada uma massaroca grande. Pois é, ele passou aí querendo comprar, perguntando quem tinha óleo de coco para vender, né? E você tinha? Eu falei, eu tenho. Aí ele falou assim, quanto que a senhora tá vendendo o litro de óleo de coco? Falei, olha, eu vi um homem vendendo na feira. Só que eu perguntei ele um dia na feira lá, ele falou... Eu tô vendendo a R$70 o litro de óleo. Aí eu falei pra ele, aí ele, eu vou querer um litro. Aí pegou e comprou um litro, R$70. Aí depois teve gente que falou que era barato mesmo. Eu acho que é barato, Era barato, falei, mas eu não sabia. Você não sabia, né? É. Ah, é que agora tá sem internet aqui, senão eu já via quanto era o valor, Você também tá sem? Tá, sem internet também, desde cedo. E aí, quando você não tinha internet, como que era a vida? Quando não tinha internet, era telefone mesmo, né? Era telefone. Tinha telefone rural, Recado. É. Aí um ligava pra dar um recado pro outro. Às vezes alguém ligava pra mim, eu ia dar o recado, né? Depois que botou a internet, ficou melhor. Ficou melhor? É. Quase todo mundo aqui agora tem internet. Tem, né? Tem. Agora, só querer alguma coisa... Manda um zap, né? Mas e para as crianças, o que você acha? Como assim? Ah, não sei, porque as crianças ficam mergulhadas ali no celular, né? Eu acho que para criança é muito errado, né? Não sei, eu tô perguntando. Eu acho que sim. Você é mãe, você que tem que dizer, né? Para mim é errado, porque criança que envolve na internet com o celular não faz nada, né? Pois é, não faz outra coisa, né? Não faz dever de escola, só ali olhando coisas, joguinho e... Ah, mas aí você que tem que dar o limite, né? É, mas aqui eu não deixo não. Não? Não. Só alguma horinha e pronto. Ah, tá certo. Pegou, olhou ali um pouquinho e aí eu já não deixo mais não. Já tomo o celular e falo que nem é pra pegar não. E ela fica brava? Às vezes fica, mas às vezes fica, às vezes não. Eu mando ela brincar, né? Tem que brincar. Tem que brincar, tomar ar, tomar sol. Não é ficar a vida toda no celular, não. Acho que essa massaroca aqui é grandona. Vamos ver ela abrindo a massaroca. Pelo menos isso aí ela sabe fazer, né? Sabe. Beber água de coco e abrir pra achar a massaroca. Beber massaroca, ela sabe. Ah, não. Esse não tem nem água, né? Não. E cadê os outros, irmão? Os outros daqui a pouco chega aí. É que vai você mora devagarzinho, irmão, cunhada, né? É que você mora mais perto, né? É. Eu moro mais perto, aí eu venho logo. Isso aqui vai até o anoitecer? Até até umas 3 horas, até umas 3 e meia, é. É, dependendo do número de pessoas, né? É, depende do tanto de gente que vir. Se vir mais gente, é rápido, né? Aham. Lorena, arruma uma vasilha lá pra ir botando água de coco, ó. Tá caindo tudo no chão. Olha, tá com massaroca também. Tudo com massaroca, um bocado. Aí se vir mais gente, anda mais rápido. Manda se mais vir rápido. Pouca gente, que aí vai tirando essa casquinha, outro já vai tirando essa dali, aí anda mais rápido. E aí tem que deixar na geladeira esse coco aí? Não precisa. Descascando aqui, tirando a casquinha preta. De um dia para o outro não estraga não, né? É, amanhã só se molhar e lavar. Aí estraga. Aí estraga. Se lavar hoje, pegar e lavar, molhar, ele estraga. Então... Amanhã amanhece com um cheirinho. Ah, então não pode lavar. Não. Do jeito que descascar aqui, tirou a casca, tem que deixar ele. Uhum. Pode lavar não. Se lavar, ele já amanhece. Aí depois, para tirar o leite também, ele já azeda logo. Aí não fica bom, né? Aí tem que deixar para lavar amanhã cedo, ralar amanhã e tirar o leite amanhã. Tá. Ué, na panela não tem... Não, eu acho... Não achou. Os mosquitinhos tá... E amanhã vai o dia inteiro também para fazer a tapioca? Até umas 3 horas, 3 e meia. A tapioca e a puba? A tapioca e a puba, é. Então amanhã eu vou passar o dia aqui também. Às 3 horas, tem vezes que sai umas 4 horas, depende, né? É. Se tiver... vir mais gente também, anda mais rápido. Se vir pouca gente, o mais difícil é o amarrar. O mais difícil é amarrar? É, amarrar tá, porque a massa é mole, né? Porque se tiver pouca pessoa para amarrar, demora mais, porque vai amarrando de uma em uma, né? Sim. Aí se tiver umas 3, 4 pessoas, já é mais rápido. Ah, porque tem que botar no forno tudo de uma vez, né? Tem que ir amarrando. Vai um molhando os beiju, enrolando o beiju, põe na palha. Outro já vai pegando, já arruma, já segura. Outro já vai amarrando. Depende de 2 para amarrar. Ah, depende de 2. Outro amarrar, é. Um segura e outro amarra, tapioca. Não tem algum que amarra sozinho? Às vezes, quando só tem 2 pessoas, aí 2 segura e um amarra, né? Aí já demora mais. Demora mais ainda. Demora mais, é. Ô, Eliane, vocês aprenderam isso aí com os pais, não? Nós aprendemos com nossos pais, foi. Mas vocês faziam isso aí pra consumir pra vocês, né? Era. Eu comecei a fazer tapioca, eu tinha 17 anos. Né? Eu fazia com minha mãe. Eu e minha mãe. Aí nós fazia e... Mas vendia já, não? Vendia. Eu vendia de moto. Na Sapirara, por aqui, na Sapirara, Coqueiro Alto, de moto. Amarrava o contentor na garupa da moto e saía vendendo, oferecendo em um canto e em outro. Olha, essa aqui tá do tamanho de uma mexerica, tá maior, gente. Tá maior ainda. É. Que coisa mais bonita. E você vai comer tudo isso aí? Aff, Maria. Você já almoçou? Não. Já almoçou? Gente do céu, essa aí é magra que nem eu. Come pra comer qualquer coisa que não engorda, né? Ai, ai. Mas o sustento seus não era só disso aí, né? Vocês faziam farinha, outras coisas. Fazia farinha também. Fazia farinha que antes já plantava mandioca, era para fazer farinha, torrava, arrancava 15, 20 cargas de mandioca, colocava na farinheira e colocava uma prensa, ralava, colocava uma prensa. Quando enxugava, 2 irmãos meus já iam torrando. Sei. Quando enxugava outro, já era mais 2 irmãos. Aí é assim, ia continuando assim. Era 3, 4 prensas de massa num dia. Tá. Pra torrar. E era tudo manual. Não era com esses motores que tem hoje, né? Não tinha esse motor não. Agora que colocou o motor. É de pouco, né? Que botou o motor aí. Colocou tem mais ou menos um ano. É. É, mas nós torrava aí num forno. Forno manual. Aí, pai ia pra roça arrancar mandioca, ele não tinha dó. Quando ele arrancava mandioca, ele arrancava era 15, 20 cargas de mandioca. E aí, uns iam raspando, outros iam ralando, outros já iam colocando na prensa. Todos os irmãos trabalhando. É, todo mundo trabalhando. Quando ia torrar Já tirava da prensa, dois ia torrar. Quando acabava aquela prensa ali, dois torrando, já mais dois pegava. Era assim, antigamente que minhas irmãs casou, foi fazendo farinha. Dinheiro de farinha. Dinheiro de farinha. Eu tenho uma irmã mesmo, a mais velha, da ajuda, que ela casou assim, fazendo farinha. O pai arrancava as mandioca e botava eles pra torrar, pra comprar as coisas do casamento. Sei. Pra casar. Era assim. Mas não tinha outras atividades, por exemplo, vocês tinham porco, vaca? Tinha porco, tinha vaca, tinha. Pai criava vaca, criava porco. Mas vendia, por exemplo, leite, carne, não? Não, leite assim até que nunca vendeu, não. Leite. Era pra vocês, era o leite. Era pra gente beber mesmo, café, né? Pro café. E porco matava, a gente comia. Era, dava pra vizinho. É. Era assim. Aí ele tinha cacau, um pedaço de cacau também plantado. Cacau aqui? Tinha, cacau. Até hoje ainda tem dos pés lá ainda, o cacau que o pai tinha. Porque é de herdeiro, aí dividiu, quem ficou com a parte que ele plantou já foi outro irmão dele, né? Ah. Aí ficou lá os cacau lá, ele tirava o cacau também, nós ia pra... Ele cortava as cabas de cacau e nós ia pra tirar os cacau de dentro, ele secava, vendia o cacau também, mas né? Vendia seco? Vendia seco. Já fermentado? Já fermentado, já sequinho já. Sequinho. Aí colocava num saco e levava pra tabela pra vender. Tinha mais ou menos quantos pés de cacau? Rapaz, eu nem sei a quantidade mesmo de pé de cacau, mas tinha muitos pés de cacau. Tinha muito. Tinha trabalho pra muita gente. É, né? Um pedaço assim, que sempre quem trabalhava era a gente mesmo. Pai com a gente, os filhos, né? Aham. Uhum. Ele ia colher os cacau, nós juntar os cacau, juntar pra fazer uma ruma em um lugar só. Pra depois quebrar e nós tiramos, ele ia quebrando, nós tiramos os cacau de dentro da cabaça. E vocês nunca pegaram aquele grãozinho lá fermentado e nunca pisaram para fazer o chocolate? Já, a mãe fazia muito. Fazia? Fazia. E ela secava, depois ela pegava. Nós colocava a gente para pilar num pilão, né? É, você fala pilar ou pisar? Pisar, num pilão. É. Tem um pilão até hoje lá, Nimunha. Aí ela colocava no pilão, nós pilava e fazia o chocolate. Sim. Era muito gostoso, viu, pra gente tomar, né? Ela fazia direto, quando nós tínhamos que mexer no cacau lá. Agora não mexe mais? Agora não mexe mais. É que nós mudou pra aqui, dividiu a terra, que é Tizé, Tijade, pai, e aquela dali que é minha prima Rita, que era do pai dela que faleceu. Aí ela pegou, dividiu, aí nós mudou pra cá, o cacau ficou lá, né? Pra quem ficou, com um pedaço lá. Que hoje nem é mais dos herdeiros, já vendeu pra Alex Bodão. Ah, já vendeu pra outras pessoas? Vendeu pra outra pessoa já. Aqui tinha menos propriedade antes, era de menos dono, né? Era porque assim, era de um, no caso era do pai do meu pai, né? Que era do meu avô. Aí ele faleceu, deixou para dividir, aí ninguém dividiu, deixou para lá. Depois foi e resolveu dividir todo mundo para tirar seus pedaços, para cada um saber onde trabalhava, né? Tá. É. Aí pai era lá em cima, lá perto de Tizé lá. Sei. Aí nós tinha esse pedaço aqui que não tinha ninguém, aí ele já escolheu fazer a casa aqui e veio para cá. Aí nós, os filhos, fez a casa tudo e ficou aqui. Uhum. É. Só dois que moram fora, que moram no Arraial da Ajuda. E o resto dois tá tudo irmãos, aqui. Os outros tá tudo aqui. Vocês são quantos mesmo? É, vivo é 12. 12. Agora, vivo é 12. Aí ele botou o nome aqui da terra dele aqui, Fazenda 13 Irmãos. 13. 13 irmãos, porque um faleceu, né? Mas só que aí ficou o filho dele, mas a filha, né? Uhum. A parte dele. Aí ficou 13 irmãos o nome da terra aqui. Você tem mais ou menos a quantidade que vai fazer, não? Você sabe no olho, mais ou menos? De quê? De coco, né? Porque... Cadê, Loura? Vazia. De descascar... Aqui nós vamos descascar uns 100 coco. Pra fazer. Você bebe essa água também? Bebo. Claro, né? É. Que pergunta, né? É muito boa, né? Uma água dessa. Coco seco, doce. Saudável isso. Pois é, sempre nós fez tapioca aqui, aí foi Uns fazia, parou, aí outros já continuou fazendo para não parar. Uhum. Eu gosto muito de farinheira também. Eu acho que se eu morar em um lugar que não tiver farinheira, se eu parar e fazer meus beijinhos de tapioca, eu acho que eu fico doente. É, né? É as plantas e a... As plantas, eu não posso afastar das minhas plantas e da farinheira, né? Que é um lugar que é um investimento pra gente também, né? Sim. A semana que a gente não vem pra farinheira, que sim, às vezes a gente fica assim, não tem... Fazer, às vezes nós vamos fazer outra coisa, aí nós não vem pra farinheira, aí já fica triste já, que a gente não vem, já fica sem alegria, né? Quando vem, aí vem um bocado de gente, aí fica alegre. É almoço na farinheira. Ah, mas é isso também, né? É a festa. É a festa, nós faz almoço. O encontro. Almoço. Todo mundo que não vem já fica já pensando, né? Ninguém vai fazer tapioca, não vai fazer farinha, aí já fica ruim já. E você não lembra quando era criança, a mãe não cantava nenhuma canção que tinha a ver com isso aí, não? Não. Com a farinha, com coco, nada? Eu lembro não. Não tinha? Não. Nenhuma música. E aqui, hoje vocês não cantam também? Também não. Às vezes botam um rádio pra tocar, não? Ah, coloca. Rádio coloca. Ixi. Coloca o rádio aí, nós canta, passando a música no rádio, nós canta também. Canta a música do rádio, né? É, nós dança, é assim. Ah, dança também? Dança, quando o rádio tá ligado às vezes, nós dança aí. Eu, Bala, porque tem uns que é evangélico também, né? E daí? Aí vem, aí só que aí quando os evangélicos vêm, assim, nós fica mais sossegado, nós respeita, né? Ah, mas é? Não, é. Amanhã vai vir evangélica? Vai, amanhã tem uma irmã minha mesmo, da ajuda, ela vai daqui a pouco, ela é evangélica. Sei. Aí a gente fica mais, né, quieto. Aham. Pra não ficar dançando, não ficar falando brincadeira, palavrão. Aham. É. Mas é tranquilo. E como é que tá aqui, assim, vocês foram criados tudo católico, né? Foi. Católico. E por que, por exemplo, a da ajuda, por que ela mudou? Porque tem um irmão meu que é evangélico, né? Uhum. É Nelson. Ele é evangélico. Ele tem... Ah, o que conhece as plantas, né? É, o que conhece as plantas, dos nomes das plantas. Ele é evangélico, ele acho que tem quase 30 anos que ele é evangélico. E tem umas tias minhas também em Eunápolis, que é evangélica, irmã da minha mãe. Aham. Uhum. Aí elas chegavam aqui e falavam que as pessoas tinham que ser evangélicas, que era certo, que não sei o quê, que negócio de dançar não era certo, negócio de beber não era certo. Ah. Aí ela foi e passou. Passou, pegou. Passou, foi. Aí Nelson também é evangélico, aí eles... esse também tá ruim. Esse tá estragado. Tá, fedendo. Aí ela foi e passou também. Aí tem uma irmã minha, outra irmã também, Irinete, que é também evangélica. Uhum. Aí... Mas afora tem que se comportar um pouco melhor na frente deles. É. Vocês fazem alguma coisa diferente, não? Por exemplo, no Natal eles aparecem, nas festas. Aparece. Nós fazemos assim, São João. Nós, no Natal mesmo, às vezes nós fazemos almoço de mãe, né? Ah. Elas vêm... Almoça junto, janta. Mas no São João, por exemplo? No São João não, eles não... Nem São João, nem São Pedro, eles não... Os santos não, né? É, os santos não, eles não... Negócio de santo, eles não é fã não. Aí assim... Aqui na região sua, né? Que festa que tem? Tem festa Santa Cruz? Santo Antônio. Santo Antônio aqui. Na nossa igreja. Ah, porque o padroeiro aqui é Santo Antônio, né? Santo Antônio. Na nossa igreja, que é lá perto de Pedro, né? Perto de um bar que tem lá, não sei se foi lá. Eu fui lá no Flor. É, pra lá de Flor ainda. Aí tem o bar de Pedro, aí tem uma estradinha assim que vai pra igreja. Uhum. Aí todo ano nós faz a festa. Todo ano nós faz a festa de Santo Antônio. Lá. Mas aí tem folia de reis aqui? Tem não. Você conhece o que é isso? É, eu já vi falar tudo, mas não tem não. Aqui nós nunca fez não. Não faz. Não. Congada. Congada, marujada, não conhece? Não conheço também. Ai, chegou mais ajudante aí, ó. É. Daí é meu filho, esse aqui. Oi, tudo bom? E dali é a minha sobrinha. Ó. Veio ajudar? Foi. Oba! Ajudar a comer. Ajudar a beber. Ajudar a comer os cocos. Vai me dar massa e beber água de coco. Antes aqui, meu pai fala também que antes aqui a farinha não era vendida num saco que a gente põe hoje de nalho, não. Uhum. Era as muquecas de farinha na folha de patioba. Essas que nós põe a tapioca, o beiju. Era na palha de patioba que colocava as farinhas, amarrava, fazia as muquecas e levava para vender na rua. Mas como assim? Com a folha verde? Com a folha verde. É. A moqueca é como se fizesse um saco com a folha da patioba. Colocava as palhas, que antes eram as palhonas bem largas, né? Era mais larga? Era, porque agora já cortou, tem palha, as palhas agora tá fina. Uhum. Aí pegava, colocava a farinha dentro da palha, colocava outra por cima, outra palha por cima, colocava a farinha e depois amarrava ela toda. Amarrava, será com que era que amarrava? Amarrava com imbira. Com imbira mesmo? Com imbira era. Ah. Amarrava e levava num caçoar, que antes era de jegue que era pra rua. Sei. Botava dentro do caçoar e levava pra rua pra vender, pra entregar as farinhas. Arraial da Ajuda, Trancoso, Itabela, ia desse jeito. Seguro. E até Porto Seguro assim? Até Porto Seguro. Era. E aguentava, né? Aguentava. Aí o corpo, depois você pega. Ia a pé e tocando o jegue a pé. Pra Porto Seguro, Arraial da Ajuda. Saía de madrugada, 1, 2 horas da manhã, pra chegar 6, de manhã cedo. 7 horas tá lá, né? No mercado. Seguro, E aí voltava carregado, de certo, também, né? Carregado, já ia vender a farinha, já ia trazer já a coisa pra comer, né? Já ia fazer já. Mas, as duas coisas. Mas você lembra o que trazia? Aí eu não lembro, não. Mas isso era no tempo do seu pai, né? Era no tempo do meu pai. Era melhor nem nascida. Ah, não era nascida. Ele que conta pra gente, ele que conta. Nós ainda era cachorro nesse tempo. Puxa. Cachorro? Você lembra de ter sido cachorro? Mas como é que você sabe que você foi cachorro? É isso mesmo, que nós não era cachorro, não lembro de nada. Não era nascido. E antes, essa aí eu ainda lembro. Antigamente, quando não tinha ônibus, não passava ônibus aqui não. Aí tinha uns caminhões que pegavam madeira aqui nos adaltos aqui pra dentro aqui, uma estoura que eles cortavam e os caminhões vinham buscar. 2, 3 caminhões vinham um dia buscar e colocavam os sacos, esse tempo já era de saco, a farinha que eu lembro, né? Colocava em cima da estoura de caminhão, subia em cima da estoura de caminhão pra levar pra Itabela. Os sacos de farinha para vender. Olha. Esse tempo eu ainda lembro. Isso aí eu lembro ainda. E a história de madeira que tirava, que madeira que era? Madeira do mato aí? Era madeira do mato aí. Não era eucalipto, não. Não, madeira do mato. Nem existia eucalipto. Nem tinha eucalipto nesse tempo. Não tinha eucalipto ainda. Aqui por aqui não. Só madeira da água, mãe. Mas é, meu. Aí levava, colocava em cima das toras, era cada tora que era isso aqui, ó. Chegando na frente do sacão aí. Colocava em cima o saco de farinha. Colocava o saco de farinha em cima da história e ia pra Itabela. E as pessoas também, em cima da história também. Pra Itabela. E como é que colocava a história no caminhão? Eles colocavam com... Tinha uma coisa de colocar já, né? Era o... Um guindaste? Um guincho de colocar aqueles... Sei. Suspender, né? É, trator. Um trator também. Não era animal, não, né? Não tinha nada de boi, não, né? Não. Não tinha nada de boi, não. Primeiro era tudo assim mais difícil, né? Mas só que era tudo mais saudável, né? As coisas, né? Não era igual hoje, que é tudo... Hoje você planta uma roça de mamão, você tem que bater o veneno pra o mamão madurecer. Agora com o tempo desse mesmo, não amadurece. Frio não, tem que bater remédio. Tem que bater remédio pra amadurecer. Pra amadurecer, senão ele não amadurece. Aí fica assim, nessa... E antes não, era tudo, você criava um porco, você criava galinha, né? Era tudo, você matava, era tudo, né? Natural. Era tudo natural. Mas você percebe diferença assim no sabor das comidas hoje? Não, porque antes assim, até tempo que a gente comia, né? Pra hoje, né? Eu nem lembro assim mais o sabor de antes que era. Por exemplo, porque você comia gordura de porco, né? Comia, e muita, só que agora hoje eu não... Ah, não desce mais? Não desce mais, até gordura de de vaca hoje pra mim comer, eu já acho enjoado. Era todinho de porco? Era. O olho era todinho de porco. O olho era todinho, né? Tirava, mãe gostava de tirar. Fala, Robertão, você parecendo no YouTube, Robertão. Tá montado um borribufa. Cansava de tirar, eu lembro que mãe tirava o óleo da gordura do porco que era pra cozinhar. Pra pôr nas panelas, né, pra temperar. Você filmado o Robertão, o feixe que para nas costas, era que chegou. Era mesmo, rapaz. Ele não tava aqui ainda, não. Pois é. Não tinha chegado. Folhagem, ele entrou, parece amigo folhagem. Não, mas a gente combina outra hora, vamos filmar ele lá. Um bocado de patioba vindo do mato. Folhagem. Eu antes ia perguntar se as crianças ajudavam, mas a resposta já tá aí, né? Aham, já tá, você tá vendo aí. Ajuda a comer, a tomar água. Trabalhar. Só pra ficar com faca na mão. Ó que outro que tem água. Esse tá bom, né? Tem uns que tem água boa, tem uns que tem água boa. Lorena, aqui. Pega a garrafa de água pra mim aí em cima da mesa. Eu tô com sede também. Uma água de coco. Tem nada. Não tem? Zero. Ixi, já tá com... Deve ter massaroca já. Ó a massaroca também, não gosto não. Gosto. Aí, tem. Ah, mas não sai, ela não sai do buraco, não. Tem que tirar o... Tem umas que tem uma grandona. Essa tá bonita. Tem umas obrigado. Ela tá pequena. Essa grandona. Essa massaroca tem gosto de sabão de coco, né? Um pouco. Mas é doce. É, tem umas que é doce. Delícia, obrigado. Não, é bom. Ou esse coco tá grande, né? Esse aqui tá grande. Esse daqui eu acho que não é anã não, ele é verdadeiro. É verdadeiro aqui, ó, é anã. Esses pequenininhos é anã. Ah, o pequenininho é anã. É anã, esse daqui é verdadeiro, o maior. Olha, esse tá com a massaroca também, ó. Eu acho que eu vou lá falar com o pai de vocês. Daqui a pouco eu volto. É, vai lá. Vai lá, Luiz Henrique, vai mais lá. Vai lá comigo? Quem que vai? Luiz Henrique, vai lá, Luiz lá. Vamos lá, Luiz. Vai lá de pai lá. Mostra o caminho pra mim. Vai lá.